Doutor. Tudo bem, Gustavo? Oi, Gustavo. Vai a algum lugar, não? Não. O senhor é? Paraquedista. E continua vivo, que já é um grande milagre da vida e maravilhoso. E você sabia que ia vir aqui, sabe da entrevista, caiu de paraquedas? Como é que funciona isso? Eu caí de paraquedas. Mas já tinha assistido? É, passei... Tá bom, entendi que não. É, ficou desesperado, eu prefiro te salvar dessa. A sua rotina de trabalho é sempre caída? Quando chove. Já aconteceu de chover no meio? Tipo assim, pulou, tava sol, choveu, já. Morreram dois e soltou, ficou normal. Nesse caso, sobreviveu todo mundo, mas já aconteceu, sim, de saltar na chuva, uma nuvem que veio inesperadamente. Inesperada não, você não tem aqueles negócios não? Aqueles Waze? Tem, mas vem rápido. Mas não dá medo não? Dá um cagacinho? Dá, muito. Percebi. Mas aí você tem medo de morrer, mas foda-se, não vai, né? É vida só, gente. Depois reencarna, depois a gente vê o que a gente faz. O que não cai bem em seu ambiente de trabalho? Comente. Eu não queria saltar. Não, mas a pessoa tem direito de ter um anjo da guarda, né? Que fala, fudeu, não vai. Tem direito, mas se tá lá em cima, né? Tá, mas o anjo não pode estar almoçando, gente? Chegou atrasado, limpando a comida, um polvilho, gente, não vai não. E não sei o quê. Nunca aconteceu de você ter uma intuição ou uma mãe que apareceu do nada, filho, tô aqui com a vovó. E você foi saltar e falaram não? É bem raro, mas acontece. Aí você tem que respeitar, né? Você não vai falar, ah, foda-se, e saltar ela. É, depende do quão negativa a pessoa tá, né? Se for só um pouquinho, aquela duvidazinha... Escroto, cara, que escroto. Se tá segurando porta, gritando, aí é melhor não, mas descer. Se ela fala, poxa, educadamente, não sinto que é meu dia, você pula? Ah, pula. Ah, filha da... Mas não tem risco de ter ataque de... É, tem. Tá. O que você pensa na hora? Você pensa em alguma coisa? Eu penso na hora de abrir o paraquedas e cuidar dos procedimentos de segurança para poder... Mas faz um pousar. Senhor, é meu pai... Você faz um negócio, não? Quando você puxa e demora pra abrir, você fala, ai meu Deus. Só? É. Pode ler a sua mão? Pode. Ah, não solta mais, não. Você tá tendo um pressentimento? Não é pressentimento, não. É porque eu sou agora a sua mãe. Você tá com febre. Tanta coisa, gente, que eu não queria. Tu fumãozinho de pular? Opa. Não, às vezes. Hoje fumou um pouquinho? Talvez. Tá! Queda livre. Não são todas as quedas livres? Como posso libertar uma queda para que ela se torne livre? Comente. Pô, não sei. Difícil a sua pergunta. Pode repetir? Não, não tem como. Deixa agora. Vai começar a biel daqui a pouco, não tem como. E quem é o otário que testa os paraquedas para ver se estão funcionando ou não? Normalmente, quando testa, vai com mais duas reservas. Gente, porque é mais seguro? É, não. Pra se dar um problema, você tem mais... Mas por que não vai sempre com duas reservas? Ah, porque já passou pelo teste, né? Sabe que ele funciona, só não, vai mas com gente, reserva. Por que não vai com 12 reservas? Tipo, não foi aqui, foi aqui... Qualquer... Não cabe na mochila, né? Compra uma mochila, né, gente? Maior, compra uma mala de mão, uma coisinha que ele leva. Não dá tempo também, só dá tempo de dois no máximo ali. Porra, por causa de mochila, tu vai colocar tua vida em risco. É, normalmente é falha humana. Do seu caso, com certeza, né, Raquela? Comente a relação entre paraquedas que não abre e cu que fecha. Todos abrem. E todo cu fecha também, né? Fecha. De verdade, já Deus me livre, tá lá no nome de Jesus, Senhor, pelo amor de Deus, no nome de Jesus. Mas você já teve algum amigo que Deus me livre, tá lá no nome de Jesus? Já, mais de 30 amigos. Olha, primeiro, me surpreende você ter mais de 30 amigos, sacanagem. Tô brincando. Mas, cara, tô brincando, tá lá no nome de Jesus, tô brincando. É que eu acho, não é nem que assim, né? Nem que eu acho que você é corajoso, é que você não caiu a ficha, entendeu? Tipo assim, sabe? Pode ser. Mas eu gosto de você. Eu gosto muito. Você é minha vida. Você é tudo que eu tenho. Eu te amo muito. Obrigado. Ai, que coisa mais linda, Deus! Obrigado. Te amo demais. A sua profissão é mesmo segura? Por que não existe paraquedista velho? O Eli. Quem? O Eli é velhinho já. Tem quantos anos? O Eli tem acima de 50 anos. Acima de 50 anos é velho? É. Ah. Porque paraquedista é tipo tartaruga. Tartaruga some, você não sabe, não sei o quê. Não tem nada a ver com a tartaruga, tá? Esquece que eu vou a tartaruga. Negócio de vó. Vó pode pular? Pode. Já saltei com algumas avós. A tua não, né? A avó dos outros, tu leva. A tua fica em casa, tranquilamente. Já aconteceu de reparar no meio do salto que estava com a braguilha aberta e seu pau batia contra o vento como um grande bonecão do posto?
Não. E já soltou um tarugão do alto do avião e depois saltou pra ver quem chegava primeiro? Essa brincadeira mais minha, quem tá sério? E já fez o salto do pombo, em que você abaixa a calça, defeca sobre os pedestres? Não. E peidar durante o salto acelera ou depende pra que de lado está virada a sua bunda? Comente. Eu não seguro nunca. Não, nunca não. Eu até te peço. É, explode. Cara, o que tu come? Seu filósofo favorito é Jean-Paul Sartre. E seu ator preferido é Salto Melo? E o que sentes por Sabrina Salto? Sabrina. E um prato predileto de um paraquedista é um batata saltê com arroz bem saltinho? E num salto coletivo, ninguém salta a mão de ninguém? Num salto. Vocês fazem essa coisa de... Sim, é estrela redonda. Estrela redonda? É, nome da figura. Mas não é bola, essa estrela redonda? Rebola, não. Estrela redonda é bola. Pode rebolar também. Não é rebola, não é bola. Ah, bola. Não, vamos falar, quadrado losango, quadrado... É, tipo isso. E você pula de uma relação pra outra? É, eu tô solteiro agora. Eu tô grávida, gente. Mas nada me impede de tirar minha fralda aqui. Eu já saltei com uma grávida. Não pode tomar café 3 ou 4 meses, pode saltar de paraquedas. Pode. Agora, você é uma pessoa muito bacana, sabia? Tô te achando ultra leve. Obrigado. O correto é saltar ou pular de paraquedas? Saltar de paraquedas. Não. O correto é não saltar, ficar em casa, respeitar a sua família, respeitar o coração dos seus pais. E já brincou de mijar durante um salto para pegar no cara que saltou depois de você? Entendeu? Uma mijadinha no cara, o cara, ei, para com isso, você... Umas coisas assim. Dá pra fazer outras brincadeiras. Quais? Aquelas bem infantis. Ah, da cambalhota, das mãos. Não, mas uma que só dá pra fazer saltando. Uma que só... Só dá pra fazer saltando? É, uma nossa. Dá pra dar o seu selinho no ar. Nossa, que altitude é essa? Já passou por dentro de nuvem? Às vezes passamos. Tem o que lá, hein? É loja? O que que tem? É úmidozinho, é branco, não vê nada. É legal, é diferente. Mas não, nunca lambeu uma nuvem assim? Sim. É gostoso? É. É legal, né? A gente se diverte mais com a nuvem, não é? Demais. Eu amo também, sabia? O senhor entende de quedas. O que houve com a carreira de Cláudio Heinz? Não conheço. Surpresa pra você. Não tem, eles não vêm aqui, não. Você nem chama. Pra você nunca é tempo ruim, né? Pra você é sempre uma coisa boa, né? Com certeza. É rachixe? É? Já saltou junto com seus colegas e formou uma imensa jeba no ar que pode ser vista a quilômetros? Já. Uma jeba de estrela de roda? Sim. Já formou uma piroca no ar? Piroca voadora. Você era cabeça ou bola? Quanto tempo é? Quantos segundos? 4, 5 minutos. Quantos saltos você já fez, você sabe? Tem um pouquinho mais de 4 mil saltos. Vezes 5, 4 vezes 5, 22 mil minutos. Você já trabalhou na sua vida durante 2 horas e meia. Parabéns. E um salto é como uma ejaculação? Você consegue se controlar, retardar sua chegada lá? Ou é tipo, colocou a cabeça pra fora, já foi? Consegue, você consegue. Na posição do seu corpo, você vai caindo mais devagar, mais rápido. Tô falando da sua ejaculação. Ah, da ejaculação, não. Não dá pra controlar, né? Não. Não. Agora, se todos os seus amigos, você estiver sentindo que não é pra você pular, e todos os seus amigos pularem, você vai pular também? Se eu estiver sentindo que não é, eu não vou. Independente de quem tiver assaltado. Não vai na onda dos seus amigos, não? Não. Eu sou mãe agora. Você não tem que fazer tudo o que eles fazem, não? Exato. Que é isso? Tem que seguir o seu coração. Você não é eles, você é Jorge. Eu concordo. Não é? É? Não. Que você vai fazer agora? Respeitar a sua... Mãe. Vida, senhor, é vida! Muito obrigada, obrigado. Muito obrigada.